vereador Amauri Lobato e também presidente da Câmara hoje falando desse encontro importante aqui em Abrantes da Madalé. Realmente é um encontro muito importante, é o início de uma grande caminhada que nós do PSDB iremos fazer. Reforçando novamente o trabalho em prol da população de Almirante, tentando levar a nossa população aquilo que é realmente necessário em termos de saúde, educação, infraestrutura, visto que é um município muito carente. Então nós temos que ter o máximo de eficiência e o máximo de responsabilidade na condução da máquina pública em prol da nossa população. Importante, presidente, vereador Amauri Lobato, essa junção dos poderes entre o legislativo e o executivo aqui na cidade. Sem dúvida, mesmo que não haja uma concordância político-partidária, eu acho que é fundamental que o executivo e o legislativo trabalhem juntos para somarem forças e alcançar êxito naquilo que se propõe, que é necessário para a população. Presidente, vereador Amauri Lobato, prazer em revê-lo e sucesso na sua caminhada também. Eu que agradeço essa oportunidade. Um abraço, tudo bom a todos os tamandaréenses.